Tá, agora a gente espera começar, né? Eu acho. Mark Zero, seu gostoso. Mac Albert, seu lindo. Manda aí. É MC Albert, cara. Ele é um MC, cara. Respeito. É Mac, de McDonald's. Ele é um hambúrguer. Se vocês aí... Nossa, vai ter muita gente falando com você agora. Ou não. Yo, abro espanhol. Mark Zero, te amo. Marques, bora, parça. Marques, bora, Dragon. Marques, Marques, lindão, meu coração, tu é meu irmão. Marques, hoje, fel está. Marques, você é foda! Tchim, tchim. Cell beat. Tchim, anyone. Marques, Polska, eu. Polska. Vamos lá, 10 segundos eu fico animado, vem. 10 segundos. 3, 2, 1. 5 segundos eu fico animado. 4, 3. Vamos, Zé, começou! Eu tô de Phaeton, droga, eu esqueci. Você tá de Cultivator? Cara, tô com madeira. Vou pegar madeira, vai. Fui embora, falou. Pega madeira. Tem, pega madeira. Tô pegando madeira aqui, ó, achei madeira. Vai, pega madeira. Pronto, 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 tô bem. Vai, vambora. Vai pra menos 25 e vai pra menos 300. Não, eu vou pra longe. Só isso. Tá, depois então. Ah, então 20 segundos depois? Tá. Eu preferi a gente ficar junto. Onde você tá? Então vem pra menos 20 e menos 300, é onde eu tô. Tá. E agora que a gente não tem nenhum cultivator, fudeu? Você não é cultivator? Não, eu sou Phaeton, eu fui... Idiota, Marques! Eu fiz por costume, só escrevi barra kit Phaeton, eu nem pensei. Achei uma caverna. Tá aqui, cara aí. Cara, tá me batendo. Foge, Marques! Bernardo, eu vou te encontrar! Menos 20, menos 260. Menos 20, 270. Aqui, vem aqui! Me ajuda! Pega essa espada. Peguei. Vai, entra. Vamos entrar. Vai. Agora a gente precisa... Eu tenho madeira aqui. A gente precisa... Ó, o carvão ali. Tá, eu vou... Já que eu não sou cultivator, eu vou ser o mais útil possível. Tá, vai lá. Deixa eu pegar pedra, fazer um picareta de pedra aqui. Não, eu tô fazendo um workbench. Desculpa! Você me bateu, é isso? Sem querer. Porra, servo de caralho. Quebrar a pedra. Me dá pedra. Você tem... Porra. Tem pedra pra mim? Eu vou fazer um picareta pra mim, daí eu te mando pedra. Pega isso aqui, ó. Manda, vai. Cadê? Ah, obrigado, madeira. Seu escroto. Ah, aí você pega pedra. Pega design aqui do lado, vai. Caralho, céu, gente, tá quebrando minério, velho, que foda! Carvão! Puta que pariu, é muito foda, velho. Nossa, é muito hardcore. Você quebrou essa terra? Eu não. Eu vi que quebrou uma terra, Marques. Tô quebrando iron. Eu vou puxar ele, se prepara. Tá, tô preparado. Cadê você? Calma. Ele tá aqui, Marques, vem. Vai, puxa. Quebrando, tá vendo? Tô ouvindo. Puxa. Calma, não sei onde que ele tá. Tá aqui, ó. Vamos lá. Ali, tá vendo? Sim. Calma, não larga o chifre. Ele tá aqui nessa linha, aqui, Celso. Ele tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Aqui, ó, bem aqui onde eu tô. Vai. Pô, Celso. Como é aqui? É, tipo, é nessas duas linhas. Tá vendo? Não. Ai, nossa, tem dois ali em cima. Fica agachado. Não levanta. Puxa ele, Selbit. Eu vou lá fora. Não, puxa. Não tem que puxar. Tá, pera, eu vou cavar, pera aí. Não precisa não, ele vai ouvir, não precisa. Vamos pra cima, vai, vem. Não, vai, eu vou cavar, garanti. Tô cavando. Cuidado, mas ele tem espaço pra... Eu vou cavar também. Só pra ter espaço pra eu bater nele também. Achei ferro aqui já também. Pelo jeito que eles não sabem que a gente tá aqui. É? Eu vou puxar um. Puxa. Prepara. Puxei. Bate. Tem os dois aqui, vai. Bate neles. Caralho, que gangbang foi esse, meu Deus. Caralho. A gente matou muito eles. Boa. Deixa eu mundiar, tipo, ganhei um prêmio por isso aí. Nossa, tá, eu vou ver aqui em cima se tem alguma coisa. Vou voar um pouquinho. É, pega uns porcos lá, coisa o que der. Em cima da árvore. Caralho, eu sou uma torre, mano! Tá em volta, tem lava, nenhum porco, tem muita árvore. Nossa, aperta tab, olha o quanto VIP! Nossa, fudeu. É. Eu vi uma caverna do outro lado, eu vou pra lá. Você espera que carregar de volta. Pera, vai, vem aqui, pega uma espada de ferro só pra garantir. Vai fazendo, eu vou esperar carregar meu Phaeton. Não, pega. Se alguém te encontrar lá, você já tem espada de ferro. Espera carregar meu Phaeton, vai subir. Pera, tô descendo. Cadê você? Tô na caverna aqui. Não, não tô encontrando entrada mais.
Achei. Oi, manda. Oi, pega aí. Pega a comida aí. Eu preciso bastante. Eu vou. Tem uma caverna lá do lado, eu vou aqui, rapidinho. Peraí. Não, não tem nada. Legal. Ó, eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou voar um pouco pro outro lado lá e ver se eu conto um pouco. Beleza, enquanto isso eu procuro ferro aqui. Se você achar algum ferro, tipo, pá, visível assim, você pega ele que a gente tá precisando um pouco. Ah, droga, perdi muita vida. Mano, esse efeito é muito bugado. É muito perigoso jogar com ele. Tô sem coxa já, velho. Selvit. Nossa, que... Oi. Fodeu, tô sem coxa. Eu tenho peitoral aqui, eu tô sem coxa também. Tá. A gente pode puxar algum player e pegar, vai que ele cultiva e a gente mata ele. Ó, pega os seus aí dentro, eu tô chegando. Peguei o iron aqui. O problema é que a gente precisa menos de um pouquinho de carne, velho. A gente não pode ficar aqui, eu fico aqui na verdade tá lá pra gente. Pega as fornalhas com carvão aí. A gente vai usar elas pra queimar carne se a gente achar. Tá. Não, não dá mais sprint se você não puder ainda. Sprint. Quebra a árvore, vai que cai maçã. Ah, é verdade, maçã. Acho que não vai cair maçã. A chance é muito, muito baixa cair maçã. Não é tão baixa assim não. Caiu até agora, Sérgio. Caiu uma sapling. Não, maçã. Já é uma verdura. Só queria dizer que eu amo o Marques. Coco Gamer 7. Se tu ama ele, dá comida, porra! Verdade. Escreve isso. Porra! Se tu ama ele, dá comida, porra! Porco! Cadê? Cadê, por favor, porco? Porquinho, por favor, uma carninha, cadê? Ah, deu duas carnes! Ah, pra mim, vamos esquentar. Cadê você? Põe fornalha no chão, pelo amor de Deus, Marques! Vai, faz. Ah, comida. Eu comi a coxa. Selby, não, eu vou simbolizar o cara. Selby, você tá gravando, cara? Você tá gravando, cara? Alpacas, cara, você tá gravando, cara? Ele escreveu isso. Selby, você tá gravando, cara? Cara, alpacas. Bora ser sua, vai. Comi. Ah, não foi. Ah, eu nunca comi nada virtualmente tão delicioso na minha vida. Eu vou na frente, você fica atrás, toma cuidado. Tá. Tem uma galinha aqui! Galinha! Mata a galinha! Metei o fênix. Mata a galinha. Carne! All chickens shall die! Matei a galinha. Põe foi. Não, vamos. A gente tem um pouco, vamos dar mais um pouco, procurar mais carne. Tá, vamos lá. Vamos lá. Vamos subir aqui nessa montanha. Vamos achar player, vai, vamos caçar player. Vamos pra Mordor. Porco! Oi? Duas onde? Carinhas. Tá, agora vamos pegar o Leo Zero. Não, vou matar ninguém agora não, cara. Vamos sobreviver primeiro. Calma. Cadê? Mas, Max, se você. Como é que você quer sobreviver sem ferro, velho? Você. Cara, você. Ó, pera, é o seguinte. Vamos matar esse cara, a gente pega os ferros dele e faz a armadura pra mim. Cadê também. Cadê você, Selby, de caralho? Tô subindo a montanha aqui. Cadê você, Max? Aqui, só atrás. Vem cá. Ah, tá. Vem cá. Vamos voltar até o Zero, vem. Vem cá antes. Eu tenho mais três aqui. Vamos lá. Você não deu carne nenhuma. Não, na fornalha tem, pô. Ah, tá, três pra mim. Ok. Calma aí. Vamos lá. O cara deve ter armadura, a gente vai matar ele e vai pegar a armadura dele. Mano, eu tô com três corações. Recupera, relaxa. Não, o nome dele é Leo. Ó. Olha essa bússola, aperta ela pra você ver. É. Leo Zero. Ah, quase morri. Eu, tipo, tô com uma carne. Caralho. Como é que tá? Falta uma coxa pra começar a recuperar a vida, mas aí eu vou comer uma carne pra isso só. Come, foda-se, come. Vai. Ah, vamos correr. Não corre. A gente tem bastante comida, relaxa. Mas eu para a vida. Tudo bem, não tem problema. Coisa, eu te empresto uma coxa minha pra você comer. Cadê você? Perdi, aqui. Correndo. Aqui, o Leozera tá por aqui. Cuidado, hein. Ah, tô vendo o sujeiro, vou puxar. Puxei. Ah, tá batendo. Ai, não tem nada, velho. Tchau. É Iron, um monte de Iron. Yes, what the fuck? Deixa eu ver. É Iron, queimar. Tem um lápis azul e uma espada de Iron. Vou matar do Black 00 porque ele é negro e eu sou racista. Acho que ele tá naquela base. Ele tá voltando lá pra trás, Selvit. Me segue, foda-se, vamos lá. Pera. Black 00. Não, agora tá pra frente, agora tá pra frente. Isso. Ele tá aqui, ó. Por aqui. Cadê? Calma. Aqui. Ah, puxei! Pega! Vai! Caralho! Matou! Porra! Ah,
Caralho. Ele é capacete, tem mais o peitoral. Vambora. Ah, 4 irons ele tem. E... joga aí pra mim, pra fazer o capacete. Ah, não tem. Mas joga pra mim. Eu faço isso. Ah, não, de queima. Tá, a gente pega o cara lá em cima, vambora. Tô te seguindo, Sérgio. Pelo jeito tem um cara. Ó, tem um monte de base aqui, deve ter um cara lá em cima. Eu vou puxar, eu monto aqui. Eita porra! Cuidado, Sérgio. Vai, mata, mata, vai. Do peitoral primeiro. Caralho, matei. Monte sopa! Mata, mata, Sérgio. Caralho, quanta sopa! Atrás! Tem um cara aqui! Não morre, Sérgio, não morre, não morre, por favor, não morre. Ah, não, eu te matei, Sérgio. Eu te matei. Você me matou. Tá subindo na minha frente, Selvit, caralho. Ah, velho, Selvit. Eu... matou o cara? Mano, tem tanta sopa aqui, velho, sem noção. Então eu vou pro... Vazen, checker. Você tem comida demais, joga uns pães fora aí. Ah, vai fish. É, com menos 52, 22. Tá perto. Vai pra cá, mas... vai, vambora. Cara, olha lá o fish, tô vendo. Ali, ó, sua frente. Eita, ali, Marcos. Caralho, que foto que faz. Nossa. Não, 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 não tenta. Você vai cair. Ai, caralho. Eu falei. Você é muito idiota! Porra, Marcos! Eu falei, não vai, Marcos, você não vai conseguir. Mike, zero, é idiota! Eu tentei. Desculpa, gente. Um beijo, espero que tenha gostado, tchau. Galera, like favorito, tchau.